Olá pessoal, deputado federal André Janones, direto de Brasília. Hoje nós temos algumas novidades aqui para vocês, mas eu vou ter que ser breve porque a gente está em votação na Câmara dos Deputados. Algumas informações relevantes, faz parte do meu trabalho passá-las para vocês. Então eu dei uma pausa aqui no trabalho. A gente ainda está em sessão da Câmara dos Deputados, várias votações importantes, mas eu dei essa pausa rápida aqui para passar para vocês algumas respostas que a gente já está conseguindo obter junto à Caixa Econômica Federal. A gente continua cobrando, continua lutando e, graças a Deus, a gente tem obtido algumas poucas vitórias, é verdade, mas vitórias importantes que está beneficiando milhões e milhões de brasileiros. Hoje eu encaminhei alguns ofícios para a Caixa Econômica Federal, para o Ministro da Cidadania, para o Ministério da Cidadania, com as dúvidas principais de vocês, os principais problemas que vocês têm me relatado aqui pelas redes sociais, especialmente aqui pelo nosso Facebook, tá bom? E hoje aqui eu vou passar rapidamente três informações que eu considero as mais importantes aí do dia. Dessas três, duas são muito boas. A primeira delas é que a Caixa acaba de confirmar que amanhã, quinta-feira, vai pagar o benefício para mais 1 milhão e 700 mil pessoas que se inscreveram pelo site e pelo aplicativo. Pessoas que já tinham tido o benefício aprovado, mas estavam aguardando o pagamento. Então prestem bem atenção, eu vou repetir. Amanhã, quinta-feira, a Caixa, quinta-feira, dia 30, né? 30 de abril, a Caixa Econômica Federal vai pagar o auxílio emergencial para mais 1 milhão e 700 mil brasileiros que se inscreveram pelo site ou pelo aplicativo. Agora, muita atenção. Às vezes as pessoas podem dizer assim: ah, mas amanhã já ia pagar mesmo, é o do Bolsa Família, ou é os saques que vão ser liberados para quem nasceu em, amanhã é, janeiro foi. Segunda foi janeiro e fevereiro, depois março e abril, hoje, maio, junho, amanhã, quem nasceu em julho e agosto, né? Mas não é desse valor que a gente está falando, não. Aquele do saque é uma coisa, o do Bolsa Família é outra coisa. Amanhã, 1 milhão e 900 mil pessoas que recebem o Bolsa Família vão ter o seu auxílio emergencial creditado. O que a gente está falando aqui é de 1 milhão e 700 mil pessoas, fora os que vão no banco para sacar e fora os do Bolsa Família. 1 milhão e 700 mil brasileiros, segundo a Caixa Econômica Federal, que se inscreveram pelo aplicativo e pelo site, já tiveram o auxílio aprovado e estavam esperando o dia de receber o pagamento. A Caixa não paga, não informa. É amanhã, segundo a Caixa, quinta-feira, que esses 1 milhão e 700 mil brasileiros vão receber o seu auxílio emergencial, R$ 600, na maioria dos casos, e em alguns casos, no, por exemplo, das mães-chefes de família, R$ 1.200. Por falar em mães-chefes de família, outra informação importante: o presidente da República, Jair Bolsonaro, não sancionou ainda a lei que nós aprovamos aqui em Brasília, na Câmara dos Deputados. Que lei é essa? A lei que autoriza mãe e adolescente a receber. Ela autoriza também que os pais chefes de família também recebam dobrado, não só as mães chefes de família. E essa lei que nós aprovamos, ela acaba, ela extermina aquela exigência de que quem ganhou mais de R$ 28 mil em 2018 não tem direito ao auxílio emergencial. A gente acabou com isso aqui na Câmara dos Deputados. O que está faltando para isso passar a valer? O presidente sancionar. A hora que ele sancionar, é pegar a caneta e assinar o papel lá. Vocês vão poder entrar no aplicativo e se inscrever. Os pais solteiros, os que ganharam mais de R$ 28 mil em 2018, as mães adolescentes, vão poder se inscrever a partir de quando o presidente sancionar, tá bom? Outra informação extremamente relevante: problemas com Caixa Tem. Com o aplicativo Caixa Tem. É uma questão que a gente cobrou muito, brigou muito na Caixa, no Ministério. E como a gente não desiste, né, como o nosso trabalho é esse aqui, a gente não desiste, finalmente a Caixa Econômica Federal respondeu e apresentou uma solução. Eu quero pedir para você que está me assistindo agora, eu vou passar aqui rápido, porque eu já tenho que voltar para votar ali no plenário, pedir que você compartilhe esse vídeo.
Vamos compartilhar, porque tem muita gente com o mesmo problema, a gente tem que ser solidário nessa hora, e quando a gente compartilha, a gente acaba com os canalhas que estão querendo dar golpe aí no povo, e compartilhando a informação verdadeira. Então, por favor, você que está me assistindo, clica aí no botãozinho de compartilhar, esparrama essa live adiante. Vamos lá, segundo a Caixa Econômica Federal, a solução para quem está apresentando problema com o aplicativo Caixa tem, que problema? Ah, não gera código, ou está dando que o aplicativo está fora do ar, não está conseguindo movimentar a conta digital, enfim, problema no aplicativo Caixa tem, segundo a Caixa Econômica, você vai fazer o seguinte, você vai pegar o seu aparelho celular, vai acessar lá em configurações, aí em configurações você vai acessar Caixa tem, e em Caixa tem você vai dar permissão ao telefone e ao armazenamento ou memória, tá bom? Segundo a Caixa, essa é a solução para quem está com problemas no aplicativo Caixa tem. Se vocês não entenderam direito, prestem bem atenção no que eu vou dizer agora. É, para você entender direito, eu já falei, é isso aqui que eu falei, configurações, aplicativo, Caixa tem e liberar as permissões lá. Mas para você entender direito, se você não entendeu, eu fiz um passo a passo no canal nosso lá no YouTube, tá bom? Você pode acessar lá agora. Como que você vai fazer? Você vai entrar no YouTube, vai clicar em pesquisar. Quando você clicar em pesquisar, você vai colocar assim, canal André Janones. Canal André Janones. E vai clicar em inscrever. Você vai se inscrever no canal e aí você vai receber, você vai estar autorizado, perdão, você vai ver, você vai poder assistir esse vídeo com o passo a passo que nós divulgamos lá, que eu postei agora há pouco, explicando detalhadamente como acessar, mexer aí na configuração do seu celular para regularizar o problema no aplicativo Caixa Tem. André Janones, você me garante que isso vai dar certo? Não sou eu que propus essa solução. A Caixa Econômica Federal, depois da gente cobrar, brigar, ela apresentou essa solução. Falou, olha, tá aqui, é só acessar lá no celular e autorizar. Configurações, aplicativo, Caixa Tem, dar permissão, armazenamento, memória e telefone. Mas detalhadamente, com calma, agora eu tô meio corrida aqui, com calma, tá lá no YouTube, é só pesquisar canal André Janones, se inscrever no canal e assistir o vídeo com passo a passo sobre como resolver os problemas no aplicativo Caixa Tem, segundo a Caixa Econômica Federal, tá bom? E só para finalizar, agora a gente está indo em busca, brigando pelas pessoas que estão inscritas desde o dia 7 de abril e até hoje não obtiveram resposta. Amanhã mais um dia de cobrança, de briga, eu vou para a Câmara dos Deputados amanhã, vou para o gabinete, brigo com a Caixa, brigo com o Ministério da Cidadania e assim que eu tiver mais um posicionamento deles, eu trago aqui para vocês. Então, um abraço, fiquem com Deus, boa noite, vou voltar para a sessão da Câmara, finalizar as votações aí de interesse do povo brasileiro. Um abraço.